Tá sendo ótimo agora, que pra gente era uma dificuldade. E agora tá sendo bom, sendo pissarrada, a tranquilidade pra gente. É o que nós estamos precisando aqui mesmo, é as estradas boas pra trabalhar, pra tirar a nossa fruta, né? É o trecho que liga a comunidade de Maria Isabel à BR-232, onde vê-se a qualidade do serviço, que tem sido uma marca do governo Padre Joselito. Isso faz com que os moradores das localidades de Maria Isabel, de Sítio Maravilha e comunidades próximas tenham o direito a uma estrada de qualidade, principalmente para escoarem a sua produção. A produção de abacaxi, especificamente, um dos municípios que mais produz abacaxi no Nordeste. E é pensando nesse produtor e pensando na coletividade que o prefeito Padre Joselito tem feito com que essas pessoas desfrutem de estrada de qualidade. Estradas estas que são executados os serviços através da Secretaria de Agricultura e Desenvolvimento Rural do nosso município. Prefeitura de Gravatá. Compromisso com as pessoas.